Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Queremos com alegria receber cada um de vocês no programa do Pai das Misericórdias, onde nós vamos meditar frente àquilo que o Papa Francisco tem nos ajudado a refletir, a ruminar, a trazer para a nossa vida, para as nossas famílias, mas para a nossa vida pessoal. Nós vamos falar hoje sobre o Pai Nosso, nós vamos trazer algumas particularidades, né, daquilo que o Papa Francisco nos ensina como cristão e como nós devemos nos dirigir ao Pai das Misericórdias, mas também no dia de hoje nós vamos refletir o que isso impacta na nossa vida. O Pai Nosso é o Pai que estás nos céus, ou seja, o Pai das Misericórdias. Então abra bem o seu coração e vamos viver bem cada momento dessa reflexão de hoje. E nós vamos meditar sobre santificado seja o vosso nome. E a oração do Pai Nosso está lá, né, no Evangelho de Mateus, capítulo 6, versículos 7 a 8. E nós vamos compreender o que hoje o Papa Francisco quer nos falar através deste Evangelho. Nas vossas orações, não multipliquei as palavras, como fazem os pagãos, que julgam que serão ouvidos à força de palavras. Não os imiteis, porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes que vós lhe peçais. No nosso percurso e nessa descoberta da oração do Pai Nosso, hoje vamos aprofundar nessas primeiras motivações. São sete motivações, são sete invocações, isto é, não é? Santificado seja o vosso nome. O nome de Deus é santo. E quando nós invocamos, né, o nome de Deus, dizendo que santificado seja o teu santo nome, nós estamos aderindo, não é, àquilo que Deus é, santo. E esta provocação que o Papa Francisco nos faz é que nós possamos chegar cada dia mais nessa santidade desse Deus que é santo. Por quê? Porque nós somos filhos desse Deus. E porque somos filhos desse Deus, nós participamos da sua santidade. Nós devemos reconhecer, meus irmãos, minhas irmãs, a santidade de nosso Senhor, a santidade daquele que nos criou, a santidade daquele que forma a cada um de nós para esta realidade, que todos sejamos santos, como vosso Pai do céu é santo. Percebe que o itinerário quaresmal que nós estamos vivendo e que vivemos, não é? Esse foi para nos levar à ressurreição. Neste mês de abril, o mês também onde nós estamos aí nas oitavas da Páscoa, nós vamos viver, não é, até Pentecostes, essa santidade que o Espírito Santo nos leva a viver. E o Papa Francisco vai nos falando quem é o centro deste vós, santificado seja o teu santo nome, o próprio Deus. Aqui o Papa Francisco quer trazer para nós a centralidade. Deus, ele precisa estar no centro da nossa vida, no centro da nossa meditação, no centro, não é, de tudo aquilo que nós fomos fazer. Por quê? Porque se nós vivermos desta maneira, nós vamos santificando o nosso dia, nós vamos santificando o nosso trabalho, nós vamos santificando o nosso modo de falar com as pessoas, nós vamos santificando, não é, aquilo que está à nossa volta, até mesmo, né, você que aí daqui a pouquinho vai fazer o seu almoço, o seu jantar, aquilo que você for fazer, você faz já com um espírito diferente, um espírito de santidade, e as coisas vão ser feitas com muito amor. E o Papa Francisco está dizendo, o centro de Deus na nossa vida precisa gerar em nós santidade, porque Ele é santo. E nós somos pessoas necessitadas dessa santidade. O próprio Papa Francisco fala, o vós, que é Deus, e o nós, que temos essa necessidade humana dessa santidade de Deus. E por isso, meus irmãos, o Papa Francisco fala que na primeira parte, que Jesus faz nos entrar nos desejos
todos dirigido ao Pai, ele nos fala justamente isso: santificado seja o vosso nome. E esse santificado leva-nos a pedir que venha a nós o vosso reino e pedindo que seja feita a vossa vontade. Na segunda, é o próprio Deus, né, que entra, não é, na nossa vida para nos santificar. Então a gente clama o Pai, que é santo, nós clamamos o teu reino, nós clamamos que seja feita a vossa vontade, para que nós possamos também, não é, diante das necessidades que nós trazemos, não é, fazer a vossa vontade. E aí, meus irmãos, a coisa mais importante que o Pai Nosso vai nos ensinar: o perdão dos nossos pecados, o amparo nas nossas dificuldades, não é, e a libertação da tentação, do mal que todos nós passamos. Percebes que o Papa Francisco tem uma preocupação, não é, levar-nos a viver uma atitude de santidade, a santidade do nosso Deus. Essa santidade que nos alcança, essa santidade que faz com que nós sejamos protegidos na hora da tentação, na hora que nós somos ali caluniados, somos difamados. Nós vamos dar uma resposta diferente. Nós vamos falar e vamos, não é, dar ao outro não uma resposta ríspida, não uma resposta grosseira, mas uma resposta em santidade. Percebe-se que o Papa Francisco quer que nós elevemos o nosso coração a Deus, que é três vezes santos, e isso mostra a nossa necessidade que nós temos de nos entregarmos a Deus. Por isso, meu irmão, por isso, minha irmã, no dia de hoje, não é, faça essa experiência de buscar a santidade. Faça essa experiência de se entregar ao coração misericordioso do Pai. Faça essa experiência de reconhecer: somos necessitados. Necessitados, não é, de Deus, da sua santidade, para que nós possamos ser santos também. Não é verdade que nós queremos isso? Não é verdade que nós buscamos isso, almejamos isso? Então, cada reflexão aqui, não é, do Papa Francisco, nos mostra essa verdade. Somos necessitados de Deus, somos necessitados da sua presença, somos necessitados, né, da tua glória, do teu poder, para nos libertar, para nos curar, para nos fazer avançar na vontade de Deus. E por isso, meu irmão, minha irmã, abra o coração nesse dia, pedindo a Deus: Senhor, faça-me santo. Senhor, venha ao auxílio das minhas fraquezas, das minhas necessidades, no momento de tentação, no momento de provação, no momento de tribulação, no momento talvez do desemprego, da enfermidade. Meu irmão, minha irmã, clame a Deus, não é, que seja feita a vossa vontade, não é, que nos liberte de toda tentação, que nos liberte de todo mal. É isso que o Papa Francisco está querendo incutir no nosso coração, não é, essa intimidade. Ele quer nos educar, não é, a não multiplicar palavras, mas nos dirigir a Deus, não é, de forma tranquila, de forma que nós não vamos, não é, ali inventar palavras, mas é a nossa verdade. Seja verdadeiro na sua oração, seja verdadeira, verdadeiro naquilo que você traz no seu coração. E por isso, consagremos o nosso coração, a nossa vida, ao Pai das Misericórdias. Pai das Misericórdias, como é bom poder chamar-vos assim. Nesse dia quero consagrar-me a vós. Pai, criastes todas as coisas e me criastes, porque sois bom, amoroso e misericordioso. Misericordioso, Pai, desejais que toda a criação vos reconheça, louve e acolha em Jesus Cristo o seu rosto. Desejo com esta consagração reconhecer-vos, louvar-vos, acolher-vos. Vosso Filho Jesus ensinou-me que devo fazer a vossa vontade, que devo ser santo e misericordioso, como vós sois com cada filho. Pai das Misericórdias, ao me consagrar a vós, consagro meus pensamentos, minhas palavras e atitudes para que tudo o que fizer seja feito para a vossa glória, para a glória da Santíssima Trindade. Pai querido, consagro-me-vos também a toda a minha família, pai, mãe, irmãos e filhos, todas as pessoas que amo
e os que recomendaram a minha oração. Acolhei, ó Pai, esta minha consagração, este compromisso de fazer a vossa vontade, de ser santo, misericordioso. Peço esta graça em nome do seu Filho Jesus Cristo, na força do Espírito Santo. Amém. E desça sobre vós a bênção do Deus que é todo-poderoso. Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém.